Fala galera do Drops de Jogos, vamos falar sobre mais um jogo mineiro, o Dandara, um jogo que foi realmente o grande destaque de 2018. Não poderia deixar de falar aqui nesses vídeos diários do IndieBR em 5, seu vídeo de 5 minutinhos, em torno de 5 minutinhos, falando sobre jogos brasileiros e as suas peculiaridades, falando um pouquinho, mostrando trailer aqui para vocês. O Dandara é um jogo que trata sobre temas muito atuais, sobretudo se você se identifica com as minorias, se você se identifica com a história do Brasil. Ele é um jogo que toca em temas sensíveis de uma maneira absolutamente artística, num jogo de plataforma muito bem desenvolvido, com movimentação em diagonal e mexendo com a cultura afro-brasileira, com a cultura da escravidão, ressuscitando uma heroína da história que foi muito esquecida, que foi Dandara dos Palmares. Além do próprio Zumbi de Palmares, tinha Dandara dos Palmares, e ela tá reimaginada nesse jogo, onde a gente vive num universo bizarro, onde os oprimidos não têm voz e eles lutam contra a opressão, e tem a movimentação com o sal. É um jogo que é muito bacana. Eu joguei no computador com o controle, ele fica realmente cativante. Está disponível também para PlayStation 4 e Nintendo Switch. A experiência dele com o Nintendo Switch é muito interessante. Foi desenvolvido pelos mineiros da Long Hatch House, uma desenvolvedora de games muito competente, muito renomada, com a trilha sonora do Thomas Kaufman, que foi considerado o compositor do ano pelo Drops de Jogos, numa análise pessoal minha. Eu realmente gosto de procurar músicos e artistas que estão por trás dos jogos brasileiros, e o Thomas fez um trabalho muito cativante nesse jogo, trazendo uma música atmosférica e uma música que trata todos esses elementos de uma maneira muito interessante dentro deste game de 2018, de 2 anos atrás. Ele está disponível nas lojas de varejo tradicionais, Steam, Nuvem. Não é um jogo, para variar, como os brasileiros são muito mais acessíveis, não é tão caro. Custa R$ 30. Por R$ 30 você tem essa experiência. E além dos aspectos culturais da cultura afro-brasileira que eu falei desse jogo, ele ainda traz referências à ditadura militar, ou seja, ele não foge de temas que normalmente as pessoas que não gostam de tratar de política nos games tratariam. Ele vai fundo nessas questões e mostra esteticamente como isso se trabalha. É um jogo muito bonito, um jogo realmente muito interessante de exploração. Mais um jogo que você pode ter acesso. Tem o bundle em Unsealed também por R$ 36. É um jogo muito interessante que você pode acompanhar entre os brasileiros, um dos mais conceituados, um dos mais reconhecidos. Não pode não ser comparado com alguns outros títulos um grande hit comercial, mas de fato é um jogo que contribui muito para a cultura da cena brasileira de games, e ele está presente aí justamente para vocês acompanharem. Aliás, eu recomendo fortemente que vocês acompanhem o trabalho da Long Hatch. É um estúdio de fato muito competente e que desenvolveu jogos em Game Jams e chegou nesse projeto de fato finalizado, um projeto extremamente polido, que traz uma heroína negra, o que é exatamente. Que é uma exceção no mundo dos games. O mundo dos games, infelizmente, é afetado por essa cultura dos brancos e do cis, daquele padrãozinho social, que geralmente é o padrão da própria elite. O videogame, infelizmente, ainda não é uma mídia acessível, mas estão surgindo cada vez mais iniciativas no Brasil que levem os games para a periferia, que instiguem as pessoas das minorias criarem jogos cada vez mais identificáveis com eles próprios. Então eu não poderia deixar de fazer esse vídeo para vocês. Gostou desse material? Você quer que continue gravando esse material? Temos um crowdfunding aberto, padrim.com.br/dropsdejogos. Doações a partir de R$ 3 já ajudam o nosso site, que está hospedado no Portal Uai, maior portal de Minas Gerais, e também ajuda na produção desses vídeos e de muitos outros materiais que a gente quer fazer, focados na cena brasileira de games. O Drops de Jogos cobre a cena internacional, mas a cena brasileira de games é uma obsessão aqui da nossa redação e da nossa produção de conteúdo. Obrigado a todo mundo. Se você não puder contribuir no crowdfunding, curta o vídeo, compartilhe no WhatsApp, compartilhe no Facebook, no Twitter, e também inscreva-se no canal ativando as notificações. Valeu e até mais!